Olá para você, bem-vindos no nosso canal. Hoje eu estou aqui para dar uma explicação a vocês a respeito da mudança de nome. Esse canal existe já há um ano e alguns meses, e agora como Figo e Lima. E agora, a partir de agora, ele vai se chamar Neuza Marcelinos World, que traduzindo para o nosso português quer dizer o mundo de Neuza Marcelino. Porque mudou, porque a gente achou que esse nome seria melhor, então está aí, só mudou o nome e também com muitas novidades, muita coisa boa chegando para vocês verem aqui através do nosso canal. E o nome quer dizer exatamente isso, o que o canal vai fazer, mostrar o meu mundo aqui, como é a nossa vida aqui, como são todas as coisas que eu imaginar que vocês vão gostar. Eu vou fazer um vídeo para vocês e vocês podem ir lá nos comentários, e por favor, eu convido vocês, sejam bem-vindos nos comentários, pode pedir o que vocês quiserem, porque o que for possível nós faremos para você. Mostraremos as curiosidades, as novidades, os lugares maravilhosos, a culinária, o lazer, tudo, o dia a dia, né? Então, é só para avisar que agora você não está no canal errado. Realmente, agora nós chamamos Neuza Marcelinos World, o mundo de Neuza Marcelino. Ok? Só para explicar para vocês, e vai ter várias novidades aí. Aguardem, fiquem de olho, vocês vão amar. E eu conto com vocês, hein? Vamos embora lá conquistar rapidinho esses 1000 inscritos, porque também aproveito aqui para dar de primeira mão para você. Vamos, quando completarmos os 1000 inscritos, nós vamos dar um brinde para você. E eu, quando for comprar esse brinde, que não é um brindezinho, não, hein? Vocês vão gostar. E quando eu for comprar, eu vou mostrar aonde, vou mostrar como foi. E eu tenho certeza, vocês vão amar. Beijo para você, até o próximo.